Ai, acordei, gente. Acho que eu peguei num sono sem querer. Oxe, por que você tá aí embaixo, mano? Sai daí. Sei lá, vamos ver se tem mais uns acampamentos, que eu não gostei muito desse. A gente pode ver mais. Ai, meu Deus. Acorda! Ai, meu Deus. Entra logo aí, a gente vai ver outros acampamentos. E dessa vez eu vou na velocidade máxima. Bem, Eu sonhei que a gente tava num acampamento e a gente achou um bom machado e um bom saco. Você acredita? mas a gente fez exatamente isso, mano. Quê? A gente fez exatamente isso. Ah, então não era um sonho. Não era sonho, não. Ai! Eu não sou um bom motorista, eu acho. Você acha? Eu acho. Você só acha. Eu só acho. Você bateu minha cabeça na placa. Ai, ai! É melhor diminuir um pouco a velocidade. Vamos subir um pouco essa rua. Nada aqui. Nada de melhor acampamento. Pelo que eu me lembro, é o endereço de um amigo nosso. É a Casa 13, né? Vamos, né? Não. Acho. Tá, só vamos nessa. Tô com sono. Ai. Olha a minha casa. Aqui, a casa do nosso amigo. Vou tocar a campanha. Oi. E aí, mano, tudo bem com você? Quê? Tudo bem com você? Ah, tô. Por quê? A gente tá procurando um acampamento, né? Porque a gente achou... Na minha casa, ninguém me dá permissão pra entrar, vai. Nós estamos procurando um acampamento, porque a gente já, né? Aqui é uma cidade. A gente quer um pouco mais de natureza, Para de entrar né? na minha casa. Ô, quem é esse moleque aí que tá entrando na minha casa, hein? Você não lembra dele? É o Davi, ele é meu primo. Ah, verdade. Nossa, e aí, Davi? Para de entrar na minha casa aí na moral. Ele é meu amigo barra primo. Eu considero ele como primo. Tá, mas a gente tava procurando Ele é alguma... seu amigão? Tá, mas a gente tava procurando algum acampamento. Você sabe algum? Só sei, a gente já achou um, mas a gente não gostou. Vocês têm algum carro aí? Eu tenho esse daqui, mas só cabe pra 2 pessoas. Ah, tem que ser um carro grande. Alguém? Ô, meio amigo, meu irmão do... É meu amigo e meu primo. Tá bom. Você tem um carro? Já sei. Vem. Tá. Vou pegar meu carro aqui. Vem, pode vir. Deixa eu dirigir. Pega o seu carro aí. Espera. Tchau, carrinho amado, eu te amo. Ô, louco, esse carro é top. Ô, deixa eu dirigir. Peraí. Eu não posso dirigir porque eu nem tirei a carteira de motorista ainda. Eu não sei se vocês conhecem esse acampamento, mas ele é meio misterioso por ele ser Tchau, bom, carrinho! Eu te amo, carrinho! sabe? Normalmente falam que ele é bom, mas parece que tem alguns mitos de lá, mas eu não acredito. Eu também. A gente foi no acampamento também. Um acampamento mal assombrado. Peraí, Eu já ouvi falar nesse, eu acho. Pelo que eu me lembro, eu já ouvi falar. Inclusive, hoje a gente tava visitando alguns acampamentos aí. A gente só achou um aqui nessas redondezas e a gente achou um montão de coisa. Tipo, Bom Machado, eu peguei um. Bom Machado. Parece que esse acampamento que eu tô indo, parece que também tinha essas coisas. Mas eu não sei se é esse mesmo acampamento aí, não. Eu acho que eu tô com muito sono, mas eu não quero dormir dessa vez não. Quero ver o caminho. Enfim, aqui a gente tem a fazenda, mas não é ainda o acampamento. Inclusive, O acampamento é bem lá na frente, sabe? acende a luz do carro, mano. Eu dirijo alta, eu só tenho 15 anos. Acende a luz do carro aí.
Aí, tá, pronto. Boa. Escuro, né? São 6 horas da tarde. Ali, ó. O acampamento que eu falei, ele é bem ali. É exatamente esse que a gente foi, né, Davi? É. É exatamente esse que a gente veio. Gente, eu sou meio ruim pra dirigir, tá? Não grita. Eu também nunca, eu não tirei carteira de motorista ainda. Ai, tá bom, é isso daqui. Esse é exatamente esse acampamento que a gente viu. Que bom. Bom, aqui parece que tá escrito nada. Enfim. Bora. Vamos lá. Você quer... Vamos passar uns dias aqui, você aproveita e passa com a gente. Pode ser. Tá, vamos. Tô com muito sono, já tá inclusive um pouco à noite, né? Vamos ficar um pouco, sei lá. Eu trouxe marshmallow aqui na minha mochila. Não, calma aí. Olha o que tá escrito aqui nesse acampamento. Eu tenho marshmallow aqui, ó. Ó, não, peraí. Olha, aqui em cima. Acampamento das 99 noites. Não conheço. Eu já conheço esse jogo 99 Noites da Floresta, só que... Acampamento? Tá, mas não tem nada a ver, mano. 99 noites é tipo, sei lá. Mano, o monstro não existe. Vai é cria. O monstro não existe, mano. Monstro não existe. Não acreditar nisso daí. Coloquei umas carnes aqui. Quer Não, marshmallow? desculpa, mas o povo vai acreditar nisso daí. Quer umas carnes? Quer marshmallow? Toma aí. Não, vai. Eu quero mais. Pera aí. O que é aquilo ali? Pera aí, você tem um binóculos aí? O que é aquilo ali, gente? Quê? O que é aquilo ali andando? Marrom. Às vezes é só um animalzinho, sabe? Aquele tipo, aquela... Aquilo parece ser muito estranho. Mas aquilo lá não tá muito um animal, não. Tá, vamos deixar, gente. Vamos dormir, que eu já tô com muito sono. Boa noite pra vocês. Falou. Pô, mas essa rena aí, se for uma rena, tá esquisita, viu? Boa noite, galera. Falou. Boa noite. Mano, ele ainda tá andando, cara. Tá, eu vou lá, Ai. Ai, gente. Se queria eu acordei. O Murilo tá dormindo ainda. Você também acordou, Davi? Eu deve, sei lá, comer alguma coisa. Vamos ver lá fora. Ai! Corre, Davi! Que é aquilo? Meu Deus, que era aquilo, mano? Acende a luz, meu Deus! Que era aquilo? O que tá acontecendo? Meu Deus, o que foi? Mano, a gente achou, do nada a gente viu um bicho com um negócio assim, a gente abriu a porta, eu tava com a lanterna assim, né, que a gente, sei lá, ver alguma coisa assim, aí o bicho chegou assim, o bicho tava assim, tinha um bicho assim, sei lá, uma rena ambulante que tem 2 patas, ele tava bem assim, aí nós saímos correndo pro acampamento, mano, meu Deus. Vocês estão sonhando, gente, não é possível, isso daí não existe. Claro que existe, mano, a gente viu, não é possível que não existe. Meu Deus, vocês são tudo malucos. Meu Deus, vocês não sabem de nada. Não, calma aí. A gente que não. O cara que eu esqueci, eu acabei me esquecendo. Binóculos na minha mochila. Eu também tenho aqui o binóculos. O quê? Peraí, tem alguma coisa na montanha. Gente, peraí. É exatamente aquilo que a gente viu. É o bicho do 99 noites. É exatamente aquilo que a gente viu, né, Davi? É aquilo. Gente, não é possível. Não. Mas... ele tá olhando pra mim. Gente, ele tá olhando pra gente. Ele tá olhando pra mim, inclusive, eu acho. Acho melhor a gente... Ai. Ele virou. Eu vou ficar aqui, gente. Eu vou dormir. Eu quero que esse negócio passe logo. Davi, amanhã... Eu tô com uma ideia pra gente fazer amanhã, Davi. E vai envolver bem isso daqui. Vai ter que dormir na noite. Já é meia-noite. E vai envolver isso daqui, inclusive. Boa noite, galera. Tomara que vocês durmam com... Tomara que vocês não durmam com a rena ambulante. Eu vou dormir lá fora. Tchau, galera. Não, dorme aqui dentro. Gente, eu vou ficar de vigia. Tá, fica de vigia aí, mano. Amanhã eu tô com uma ideia que envolve isso daqui. Mas tudo bem. Vem, Davi, você não pode dormir aí fora. Se essa rena ambulante aí te pegar, você morre.
Vem. Boa noite, Gente, gente. eu tô vendo ele. Parei, o quê? Eu tô vendo ele. Todo mundo vem aqui pra dentro. Ele tá ali na rua. Tá todo mundo aqui dentro. Vai. Todo mundo aqui pra dentro. Vamos dormir que isso passa logo. Vamos dormir que isso daqui passa logo. Gente, vai rápido. Vamos dormir. Deixa eu tirar foto. Aqui. Vamos, Davi. Boa noite. Tomara que você não saia carrendo ambulante. É. Ali. Tá bem ali. Eu tô vendo ele. Ai, gente, eu acordei. Deixa eu ver quantas horas são. São 3 horas da manhã. Agora tá na hora de eu fazer o meu trabalho. Que vai envolver isso. E aí, mano, você ficou de vigia, tá com sono? Fiquei. Ah, sono eu não tô com muito. Mano, pode dormir, pode deixar que eu vigie um pouco mais. Você consegue ver essa foto aqui, ó? Deixa eu te mostrar. Aqui na minha câmera, ó. Dá pra ver? Peraí. Deixa eu pegar ela aqui. Pronto, peguei. Meu Deus, que é isso? Eu tirei uma foto bem na cara dele, que eu consegui aproximar mais. Olha, tá bem ali na frente, tá vendo? Aham. Você quer dormir? Agora eu vou fazer uns negócios. Tá, eu vou dormir, falou. Falou, mano. Chegou a hora. Peraí. Aquele bicho tá se mexendo. Aqui na frente. Volta a dormir, mano. Pode deixar que eu vigie essa noite. Ai, tô com sono, né? Não, mano. Dorme aí, não. O bicho pode te pegar, mano. É verdade. Tá. Mano, dorme lá dentro. Não é pra você ficar de vigia. Pode deixar que eu vigio. Tá. Boa noite. E agora vamos começar. Gente, eu peguei alguns madeiros e já quebrei. Agora eu só vou colocar aqui, né? Eu quero tampar pra gente sempre ficar seguro. Aqui nas janelas. Eita. Coloquei um pouco aqui. Aqui. Mente. Acordei. O que aconteceu? O que é isso? Oh, o que é isso? Eu tô tampando aqui pro bicho não pegar nós. Mano, o que é aquilo? Comerciante do pé de coelho? Oxi. De pé de coelho. Tampei uma parte, agora é só tampar isso. Eu vou ajudar nosso amigo. Tá bom. Aqui já tá tudo coberto. Vamos tirar aqui e vamos colocar só aqui. Gente, eu tô curioso se conversando com ele. Pronto. Esse cara parece. Ó, eu vou cobrir a porta, tá bom? Pode deixar. Eu já cobri tudo, eu acho. Tem uma porta lá nos fundos e a gente pode entrar por ela. Comestante do pé de coelho, o que seria isso? Onde eu pude encontrar o pé de coelho? Ainda bem que eu tenho esse machado, eu acho que dá pra matar alguns coelhos. O coelho! Toma! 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 Eita. Topou isso. Tá. Será que isso aqui é um pé de coelho? Eu acho O que é isso? Ele deixou um quadro aqui. Pé de coelho. Eu achei um pé de coelho. O que você vai me dar nele? O que você vai me dar nele?
Já peguei um pé de coelho pra você. Parabéns. Obrigado. Ei! Tome um bom machado. Obrigado. Agora, sei lá o que eu faço com isso. Pera aí. Se esse monstro do 99 noites ele ataca quando a gente não tem fogueira, vamos pegar lenha pra fogueira ficar maior. É isso. Ô, gente, peraí, eu acabei de receber uma mensagem. Parece que algo misterioso vai atacar a gente. O quê? Apareceu algo misterioso aqui. Peraí. Deixa eu... A minha não apareceu, não. Apareceu aqui no meu celular. Aqui, ó. Algo vai se aproximar de você. Ele chegará. Eu vou trocar mais ainda esse troço. Ninguém vai matar nós. Tchau. Acho que já tá bom. Tô com fome. Vamos comer alguma coisa. Um barco. Peraí, gente, não, sai desse barco, você é louco, não compensa. Sai desse barco aí, Eu nem sei dirigir barco. Então eu vou com esse barco, então. O que é isso? Isso daqui parece Bi. O Bi! Oi! Bi! Oi! Vai, porque não dá pra estar no não. Oi. Oxi. Será que é mandar do chat? Vou mandar pra ele. Quem conhece? Mandei no chat, assim, oi pra ele. Olá, ele falou. Olá. Tá, beleza, né? Apareceu aqui pra mim, vou mandar oi também. Oi. Eu quero ir embora. Vocês falam com ele, eu quero fazer outra coisa. Eu vou pegar a árvore. Tá, ele perguntou o que a gente quer. Sei lá. Aqui apareceu pra mim. Quem é você? Quem é você? Tá, vamos lá. Bi. Não, já dá pra saber quem que é você, né? Já dá pra saber do seu nome, né, mano? Tá, eu vou mandar aqui o que você faz, porque apareceu pra mim. Para de registrar aqui. Você faz. Tá, ele falou. Tá, peraí. Não apareceu nada. Parece que ele vai falar mais alguma coisa. É o que parece. Ouvi boatos sobre o iate? Vou mandar aqui, ó. Quais? Apareceu pra mim. Quais? Apareceu também aqui no barco. E deixe de pilotar. Bora. Por que eu tô em pé? Eu não vou conseguir sentar, rapaz. Parece que eu vou ser eliminado do jogo. Davi, pode ir pro meu lugar. Não, vai você. Não, vai você, irmão. Vem aqui comigo. Não, eu consigo. Eu vou sozinho. Ó, pera. Não, mas não dá. Não tem trabalho. Mano, não dá pra completar a missão. Oxi. Mano, não dá pra completar a missão. Vai, Davi, senta aí. Davi. Mano, senão a gente não vai completar a missão. Aí, foi. Não, pera aí. Ô, mano, se você não for aqui, a gente não vai completar a missão. Aí. Oxe, que estranho isso. Eu não sabia que o Bibi sabia pilotar barco, mas isso daqui é muito lento, hein? Mais coisado. Mas que barco mais lerdo, mano.
Que barco mais lerdo. O iate, gente. Vamos chegar. Mano, a gente perdeu o controle. Ai. Eu não sei da... Oxi! Eu acho que eu engoli água. Tá, vamos subir. Eu vou subir aqui pra ver o que tem. Gente, eu achei uma fogueira. Isso daqui é um iate abandonado, só que eu achei uma fogueira aqui. Ah, tá bom. Tá escrito, encontre coisas. Tá, eu vou descer. Peraí, eu vou dar aqui embaixo. Pra mim apareceu, encontre um saco bom. Tá, pra mim apareceu aqui, encontre um bom machado. Tá, vamos procurar. Você tem um saco bom aí? Olha o Bi aqui. Tá, parece que tem uma geladeira aqui, eu vou pegar comida. Mano, tem sorvete na geladeira, né? Não sei quando é que não... Sorvete. Tá estragado. Geladeira. Tá estragado. E aí, torrente? Tá estragado tudo. Pizza, tem pizza, não é possível. Tá tudo estragado, Pega mano. essa fatia, pega essa fatia. Tá estragado, certeza. Tá descendo aqui. Ah, mas que safado, ele pegou uma fatia. Pô, não gostei desse cara. O que ele faz, mano? Tá, não tem nada aqui. Vou dar um banho de piscina. Pô, ele uma vara de pesca. É, mas não vai servir pra nada, né? Ufa. Tá, gente, eu acho uma fogueira. Ué. Gente, me ajuda. Tá bom, peraí. Eu achei um saco bom. Gente, minha roupa tá toda molhada. Quem precisa do saco bom, gente? Eu preciso. Tá aqui em cima. Cadê? Muito bom. Vocês tinham que provar esse waffle. Aqui. Vou provar o bicho. Peguei aqui o saco bom, gente. Tá, vai, eu vou descer lá. E eu vou trocar de... Como é que fica de novo? E eu vou trocar de roupa porque eu já pulei nesse lago e agora eu vou trocar de roupa porque eu não quero ficar com a roupa molhada. Enfim. Não, o Bi me chamou. Peraí, o que ele falou? Oxi. Tome este bom machado. Vai servir para você. Adeus. Não, peraí. Bi, calma aí. Bi, ô Bi. Gente, tem uma coisa muito ruim aqui. Ô Bi, calma, Bi, não vai embora. Gente! O que foi? Tem uma coisa muito ruim. O quê? Olha, cadê você? Eu tô aqui, eu tô indo pro iate, Todo mundo vem aqui no andar de baixo. Oi, não. Sabem a nossa casa? Ela tava toda trancada, né? Aí a gente trancou até a porta da frente, só que olha a porta da frente. Deixa eu ver. O quê? Ela tá sem coisa. Sei lá, alguém quebrou. Vamos, rápido. Gente, O que tem lá? Pega o machado. um foguete. Pega o machado. Eu tenho um machado e não tenho medo de usar. Gente, eu tranquei a porta da frente, não é possível. O que aconteceu? Gente, a gente esqueceu de trancar a porta de trás. Não, calma aí. Mas eu nunca tinha falado, a gente tranca ela à noite. É o nosso ponto de entrada. Gente, tá começando a ficar noite. Todo mundo para a cama. Inclusive, eu só tenho que mudar de roupa, porque a minha roupa tá toda molhada. Eu trouxe algumas roupas. Eu tenho algumas roupas aqui, eu tenho umas roupas aqui na minha Deixa eu mochila. usar o banheiro. Sai daqui. Vai logo aí, que eu quero mudar de roupa, porque a minha roupa tá toda molhada, eu tô morrendo de frio. Eu vou mudar minha roupa. Eu tenho umas roupas aqui. Não muda aí fora, não. O bicho vai te pegar, mano. E entra por ali atrás. Você vai ficar aí preso. Pronto, gente. Botei meu pijama. Eita, push! Vou lá mudar de roupa, gente.
Ai, ai, galera. Pronto, galera. Tô pronto. Meu Deus! O tralaleiro, principalmente. Vamos dormir, gente. Peraí. Gente. Tô capela! Oh, 15 minutos. Ô, gente, vocês lembram de uma coisa? Aham. O quê? Peraí. Que alguém ia atacar a gente hoje à noite. Tá bom, mas a gente tá totalmente protegido. Aham. E a porta de trás, vocês trancaram? A porta de trás, já. Certeza? Trancaram nada, tá tudo aqui, ó, tá aberto.